Vai pra baixo, vai no boi. É pra baixo, aqui, mulher, assim na carga. Aí a dobra aqui,
hermana pasa para hacia la medio y Galicia le prepara y tú de fin pues. Oye, Galicia, que se llega ahí tú trajeando. Vou para Nino, Nino Neto que vem. Aí é o meu conterrâneo, é o Nino Neto.
Ну. А я думаю, что Германа посадят, а там и вернутся, да, кефей, шега, да, кефей, все, все, так, а, лига, тут, и все, да. Пепел, тосады, кефей, ай, кефей, Vem com você, garoto! Só pra fazer, só pra fazer!
contaria para ver se a Brasil está agora na 289. Isto. Se apresentaram 8 fizeram 6 errados. Nós ficamos empatados em novo lugar. Irmãos, são os filhos do rei Tete. Aí vem ele, aí vem o Renato. Ele vai trabalhando com a sua volta sensacional. Renato Toquinhos, é com você agora. Que é pra fazer valer, garoto. Agora, só pra proteger, pra fazer valer, segura, garoto!
Rodrigo Verso que vem chegando e deve ir para vir depois. Obrigado, meu pai, por estar comigo todo o tempo. Meu irmão, que eu amo demais. Minha irmã, que tem casa na torcida. A toda a galera do Maranhão, que está torcendo por mim. Ah, meus amigos lá, o Luciano também, que quando eu pegava o microfone era para falar o nome dele. A toda a galera, seu Cícero, Cícero Rodrigo, todo mundo, Bernardo, Nego Júnior, a todos meus amigos do Maranhão, a todos. E agradecer a meu irmão também por ceder esse animal de esteira. Agradecer a meu patrão por confiar em mim. Isso.
trouxesse esse cavalo, pega na minha mão, fosse meu. E graças a Deus vem dando certo, filho. Graças a Deus. Semana passada a gente foi campeão e graças a Deus essa semana Deus abençoou mais uma vez. E daqui pra frente Deus vai abençoar mais e mais vezes. Obrigado a todos, obrigado a todos que estavam torcendo pela gente, a todos. Eu nunca nem tinha visto um negócio desse. Obrigado. Vocês sabem o tamanho da emoção. Obrigado. Agradecer também ao tratador aqui, ao gerente, o Sandro, a Maíra, a todos que estão na torcida pela gente, junto com a gente, a todos do caminhão. Isso aí não quer dizer você não está fora de casa. Aqui, aqui também é a sua cara, né? Sua casa, porque seu pai, sua família é daqui também de Iguatu. Obrigado, prefeito, pelas palavras. Agradecer primeiramente a Deus por mais esse título do meu irmão, que ele merece. E agradecer a todo mundo que estava torcendo pela gente. E só agradecer mesmo a Deus por tudo e pedir a Deus que livre a gente de todo mal, né?